Bem, pessoal, já começa essa publicação trazendo essa matéria aqui que é por si só muito grave. Isso porque um bolsonarista vagabundo do MBL invadiu e agrediu professoras da subsede da APOESP e uma idosa teve que ser levada para o hospital. O Sindicato dos Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, que fica lá em Guarulhos, foi invadida na última terça-feira pelo militar Kleber Ribeiro, pré-candidato a vereador pelo PL e olha só, ligado ao grupo de extrema-direita MBL. De acordo com a entidade, o bolsonarista estava no local em busca de materiais relacionados a escolas cívico-militares, gravando os detalhes para depois disparar fake news nas redes sociais. Duas funcionárias sofreram tentativa de agressão e uma idosa teve que ser encaminhada ao hospital com alteração arterial. Vou deixar o vídeo aí com vocês e não se esqueçam de ir nos comentários e deixar a opinião de vocês relacionada a isso, tá? Dois militantes bolsonaristas invadiram aqui a sede do sindicato, a POSP em Guarulhos, arrancaram o portão, agrediram as professoras e as funcionárias aqui do sindicato. Estamos aqui na POSP em Guarulhos, onde sofremos aqui uma agressão. Dois militantes bolsonaristas invadiram aqui a sede do sindicato, a POSP em Guarulhos. Tivemos que ir até o distrito policial para poder fazer um boletim de ocorrência. Inclusive, a Magali, que é funcionária da POSP, teve que ser socorrida ao hospital, princípio de infarto, pressão 25 por 12. É a irresponsabilidade dessas pessoas que são movidas pelo ódio aqui na cidade de Guarulhos. Tudo isso porque o nosso sindicato, a POSP, está numa luta muito grande contra os absurdos do governo Tarcísio, e a última é querer impor para todo o estado de São Paulo as escolas cívico-militares. É isso que eles defendem. Escola cívico-militar é isso. É uso da força, é agressão contra a mulher. Essas pessoas que vieram aqui agrediram covardemente quatro mulheres aqui na subsede da POS. Este absurdo não pode passar. E em meio a tanta coisa ruim ocasionada pela direita, finalmente mais uma coisa boa vinda do ministro do STF, Alexandre de Moraes. Isso porque ele votou a favor da condenação da Fátima Tubarão a 17 anos de prisão. O julgamento dela foi iniciado hoje e, obviamente, o nome dela não é Fátima Tubarão, né? Essa, na verdade, é um apelido que foi dado a ela, fazendo referência aí com a sua cidade de origem, Tubarão, que fica lá em Santa Catarina, tá bom? O nome verdadeiro da peça é Maria de Fátima Mendonça Jacinto Souza, e ela é uma das acusadas pela execução dos atos golpistas do 8 de janeiro. Ela ficou conhecida aí por protagonizar um vídeo publicado durante as invasões às sedes dos três poderes em Brasília, onde na gravação ela menciona guerra e fala em pegar o Xandão. Só que não foi dessa vez, né, vovozinha? O Xandão te pegou primeiro. O caso está sendo julgado em plenário virtual após denúncia da PGR e, claro, já tem o voto do grande Alexandre de Moraes, que votou para condenar a bolsonarista a 17 anos de prisão, além do pagamento de 30 milhões de reais, que deverá ser arcado de forma coletiva por todos os condenados. É bom ressaltar que ela está presa desde janeiro de 2023, acusada por cinco crimes, sendo eles abolição violenta do Estado Democrático de Direito, golpes de Estado, associação criminosa armada, dano qualificado e a deterioração de patrimônio tombado. O ânimo dessa vovozinha bolsonarista, infelizmente, foi investido no lugar errado. E agora ela vai ter que pagar por tudo que ela fez, né? E se você gostou dessa notícia, desce aí rapidinho, se inscreva no nosso canal para não perder as próximas, já deixa o seu like porque ele é muito importante pra gente e também deixa a sua opinião aí nos comentários, tá bom? E ainda nessa mesma pegada aí de grande dia, um governador bolsonarista está perto de ter sua cassação analisada pelo TSE. E a corja dessa vez é o governador de Roraima, Antônio Denário. Ele deverá ter nos próximos dias um recurso julgado pelo TSE. E esse recurso é parte do processo que leva à cassação do seu mandato e, claro, o julgamento será marcado pela Carmen Lúcia, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, né? De acordo com o que apuramos, o bolsonarista teve o seu mandato cassado três vezes pelo TRE de Roraima, né? Por compra de votos. O primeiro, que envolve suspeita compra de voto por meio do programa Cesta da Família, está pronto para julgamento desde fevereiro. O segundo, que cita suspeita compra de voto por meio do programa Morar Melhor, segue ainda em análise. De qualquer forma, ver a corja bolsonarista caindo é o que a gente mais quer nesse momento, não é verdade? E rodando um pouco a chave, vamos falar um pouquinho do Ricardo Nunes. Isso porque a PF vê suspeita de lavagem de dinheiro em esquema contra creches. Um relatório elaborado pela PF chegou à conclusão que houve, de fato, um esquema de desvio de verbas em creches administradas por organizações sociais em São Paulo. Além disso, apontou que é preciso continuar as investigações sobre o Ricardo Nunes. A PF suspeita que o atual
prefeito de São Paulo esteja envolvido com a lavagem de dinheiro. Depois das primeiras investigações, foram indiciados 116 pessoas. Em relação a Ricardo Nunes, a PF indicou que seja obtidos dados de outros processos e de sigilos bancários para que seja apurado sua relação com o esquema. O relatório aponta ligações entre o prefeito, vereador à época, e a Associação Amiga da Criança e do Adolescente, a CRIA, entidade que gerencia hoje 9 centros de educação infantil em São Paulo. E claro, como todo bolsonarista sujo, o Nunes negou o envolvimento dele com esse esquema das creches e ainda apontou intenções políticas, né? Ele disse o seguinte, abre aspas, estamos a 2 meses da eleição, infelizmente sempre tem essa situação das pessoas criarem contexto. Esse processo tem mais de 20 mil folhas, em nenhum momento aparece a citação do meu nome, inclusive há mais de 2 anos foi pedido para mim alguns esclarecimentos. Prestei todas as informações necessárias, nunca tive nenhum indiciamento, não tenho nenhum processo, nenhuma condenação. Então a gente tem uma pessoa que está indiciada, que tem uma questão muito forte com a relação à prática de ilegabilidades, querendo atuar num processo eleitoral de forma totalmente injusta, fecha aspas. De qualquer forma, se a PF vê suspeita nisso, a PF quase nunca tá errada, né, pessoal? Então se ela vê suspeita nisso, que ela encontre mais provas e assim consiga derrubar mais um bolsonarista. E para fecharmos, vou trazer um vídeo do Lindenberg que acusa o Campos Neto de sabotar o Brasil, já que os juros não caíram. O Comitê da Política Monetária do Banco Central decidiu nesta quarta-feira manter a taxa básica de juros, a Selic, em 10,5% ao ano, optando por não alterar os juros pela primeira vez desde que encerrou um ciclo de cortes em junho. A série de reduções, que começou em agosto do ano passado, havia diminuído a taxa Selic em 0,5 ponto percentual por reunião até março, seguida de um corte de 0,25 ponto em maio. E o Lindenberg não deixou por menos, tá? Ele gravou um vídeo e postou nas redes sociais criticando a decisão da autoridade monetária. Eu vou deixar o vídeo aqui com vocês para que vocês possam conferir. Pessoal, acabou agora a reunião do Copom, do Banco Central. Nenhuma surpresa. Infelizmente, como a gente já sabia, o Roberto Campos Neto e a diretoria do Banco Central não baixa a taxa de juros. Continuamos tendo a segunda maior taxa de juros do mundo. E eu sempre digo, é uma política de sabotagem deliberada desse Roberto Campos Neto. Lula tem se esforçado para fazer essa economia crescer. A renda do povo está subindo. Subiu mais de 11% em 2023. Dos 5% mais pobres, subiu 38%. Agora a economia só não está bombando por causa dessa taxa de juros. Não tem jeito. É muita gente endividada, as empresas endividadas, porque nós temos, volto a dizer, a segunda maior taxa de juros do mundo. Então é por isso que é importante continuar denunciando politicamente essa sabotagem feita pelo presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto. Então é isso, pessoal. Eu fico por aqui. Não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar a nossa publicação, tá bom? Eu volto mais tarde. Um grande abraço a todos e fui!